sector is clear. Give us everything we got! All wings! Executando introdução dramática. Os maiores heróis da galáxia, seus vilões mais brutais. Todos competindo em uma batalha épica. Ein Cyborg nähert sich! So einen habe ich noch nie gesehen! Uma esperança cegou você.
Vader está vindo. Sua maior estrada. Seus planos foram arruinados. Vocês não sabem o que estão enfrentando. Destrua-nos! Façam-nos sofrer! A rebelião não vai parar! Atrás dos seus droides agora, não é? O reino de terror do Imperador Palpatine acabou. Oponente marcado. Oponente
você, o Jedi. Alva Status. Você tem medo? Cuidado, não seja arrogante. General, temos que parar de nos encontrar algo marcado. Onde você pensa que não? Deviam ter vindo. Continue avançando. Você é só mais mal. Prepare-se. Sinais vitais, Gustavo.
Ein Cyborg nähert sich! So einen hab ich noch nie gesehen! Die Chance ist maior, ist die Desastrin in Fracasso. Was ist auf einmal? Algo identificado. Você não deve ter sido. Você não vai fugir de novo, vai? Espero que isso não demore muito. Tenho trabalho pra mim. Luke Skywalker deixou sua fúria dominá-lo. Como vai a batalha, general? Não dava para perceber pelos gritos, mestre! Sinto a influência do mestre Yoda. Que a matança comece daqui. Você devia correr. Você não quer me fazer mal. Respire.
As coisas deram errado para a Princesa Leia. Alvo detectado. Eu vou pegar você! Quanta arrogância! Até mesmo para o Eu sinto medo. Eles não podem mais. Ora, Conde, você sabe o que pensa sobre a armadilha. Celebre o seu domínio sobre seus inferiores. Não. Você testa a minha paciência. Você não é nada. Componente marcado. A batalha. Terror. Corajoso. Vocês não têm chance. Acho que é isso. Alvo identificado. Mais uma derrota para Capcom. Alvo reconhecido. Estava incompleto. Você, eu ri em ti. Corajoso, porém tolo. Alva estava. E o que é aqui? Que a fortuna e o poder se reduzem. Uma demonstração, então. Vamos evitar as técnicas de General Skywalker. Suporte. Suporte. Alva Ser Jedi. Identificando alvo.
tantos caminhos para o que não vou ser. Alvo identificado. Procurei por mim.
você ficou por aqui. É a primeira vez que eu sou um general. De verdade, meu Deus. Esse é o produção de dramática. Os maiores heróis da galáxia, seus vilões mais mortais. Todos competindo em uma batalha épica. E pensar que você já foi um Jedi. O grande mestre Yoda foi abatido. Alvo detectado. Componente marcado. Me rendeu excesso de confiança. Trandoshan. Sempre nervosinho. Não sou seu inimigo. Por que eu tenho a impressão de estar assim? Isso acaba agora. Eu vou fazer o que precisa ser feito. Pronto quando você estiver caçando. Você não pode me ferir. Identificando alvo. Não vai escapar dessa vez, Conde Dukan. Alvo reconhecido. Você é mais poderoso do que qualquer mais. Você é mais máquina do que homem. Saibam que seus fracassos foram julgados. Onde a falta de disciplina de você testa a minha paciência. O lado sombrio não poderá proteger você para sempre. Não se oponha a mim. Vocês não vão vencer. O Carmesser apostou e perdeu. Por que eu tenho a impressão de que você ainda vai me matar? Você está lutando pelo lado errado. Aquele sabre de luz parece ter sido feito por uma criança.
Alvo localizado. Diga-me, Obi-Wan Kenobi, sua morte é como você tinha imaginado. Alvo marcado. Eu vou fazer o que precisa ser feito. Alvo avistado. Ora, o que temos aqui? Você será destruído pelas minhas mãos. Sai da frente! Preço da rebeldia. Ela mudaria. Você não pode existir. Os poderes Jedi são muito superiores aos seus. Então desista. Eu duvido. Você não vai terminar. Como previsto, você é bom e atrapalhado. Meu caro Conde, você... Alvo identificado. Saudações, digníssimos. Os Lordes Sith são a minha especialidade. Identificando alvo. Não há escapatória. A guerra não é para os de mente fraca. Cai fora! De pensar que você já foi um Jedi. Inútil. Você precisa parar e pensar bem. A crueldade não vai me perdoar. Informe ao Imperador. Vader fracassou. Só os fracos abraçam o lado sombrio. Alvo marcado. Seu excesso de confiança é a surpresa. Não vai escapar dessa vez, Conde Dooku. Você é mais máquina do que homem. Sua plaga. Blasters? Bom.
Você não pode. Espero que isso não demore muito. Me atrapalhe. Alvo reconhecido. O lado sombrio não poderá proteger você. Em algum lugar, por perto. Eu nunca gostei muito de coisas. Não tenho certeza de que conheço você. Os Lordes Sith são a minha especialidade. Alvo avistado. Saudações. Pronta, como os Jedi reconheceram. Uma derrota esmagadora para Darth Vader.